Estamos aqui no evento Noite do Opala, um evento da Auto Show Collection, lá atrás aqui no Sambódromo. Bora lá ver uns Opalas maneiros aí. Fomos já no de Kombi e agora na Noite do Opala.
galera que tá muito frio. Tá valendo a pena aqui, bastante carro. É muito legal vir nos eventos desse. Às vezes você acha que não, mas venha, porque, velho, vale a pena. SS78, carro da Salame Automóvel. Esse é o carro que foi mostrado aqui do ladinho, né, no Anhembi. O Salame era aqui, olha que coisa linda. O Opala SS não é parecido com o do Salame, é o próprio carro do Salame.
Siga a gente nas redes sociais, Facebook e Instagram, e fique por dentro de tudo que acontece nesse canal.